Oi pessoal, tudo bem com vocês? Aqui fala Ana Luiz. Pessoal, hoje eu vou gravar um vídeo de Páscoa. Eu vou mostrar essa luminária aqui, uma caixinha de som que brilha. Pessoal, já passou a Páscoa. Aí tem alguns outros ovos, tá? Vem 22 ou 23 ovinhos pequenininhos. Eu não lembro, eu já comi alguns. Mãe, como é que faz pra poder conectar? Se for a música. Ah, tá. Colocar no... Ó, essa daqui é a luminária de coração. E, pessoal, se não tiver preto aqui, quer ver com defeito, tá? Tá, olha só. Ó. Tcharam! Pessoal, é rosa com glitter, só que na câmera ela fica branca. Ah, tá bom, já volto, tá? Aí. Aqui na câmera fica branco. Só que daí aqui fica rosa com glitter dourado, mais ou menos, né? Passa, mãe. Ai, pessoal. E daí quando desliga faz o barulhinho. Enquanto isso, né? Tá, vamos colocar qual será? Vamos ver qual música. Já sei, vai ser essa daqui mesmo. Tem 5 boys me querendo, o que eu faço? Meu Deus, deve ser muito gostosa. Tem que pular o anúncio. Tá ligando. Essas receitinhas com mucilon crescidinhos. Clique e descubra. Agora. 3, 10. Ainda não foi. Acredite nos 600. Acredite nos 600. É quem diria, chegando carinha, crescendo a cada dia, o número da filha, pouco a pouco foi chegando e conquistando corações no mundo da internet, suas conexões. Imaginava do que era capaz com o celular, mas do curso básico, apenas 8 anos. Mas vinha de bebê sem microfone, sem PC, fez sonho acontecer. Pessoal, eu vivo cantando, né? Pessoal, quando eu almoçar, eu volto aqui, tá? Encerre já o vídeo. Pessoal, eu ainda não comi. Eu vou encerrar o vídeo, né? Já deixa o seu like, se inscreva no canal pra você não perder nenhum vídeo que eu posto aqui. Eu vou mostrar com música. Tchau, pessoal. Até o próximo vídeo.